Prepare o seu coração pras coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, e posso não lhe agradar. Aprendi a dizer não, ver a morte sem chorar. E a morte, o destino tudo, a morte, o destino tudo, estava fora de lugar. Eu vivo pra consertar. Na boiada já fui boi, mas um dia me montei, não por motivo meu ou de quem for me convence, que qualquer querer tivesse, porém por necessidade, do dono de uma boiada, cujo vaqueiro morreu. Boiadeiro muito tempo, mas firme, braço forte, muito gado, muita gente, pela vida segurei, seguia como um sonho, e boiadeiro era um rei. Mas o mundo foi rodando nas patas do meu cavalo, nos sonhos que fui sonhando, as visões se clareando, as visões se clareando, até que um dia acordei. Então não pude seguir, valente lugar tenente, de dono de gado e gente, porque gado a gente marca, tanto ferro, engorda e mata, mas com gente é diferente. Se você não concordar, não posso me desculpar, não canto pra enganar. No Brasil, o que sempre ocorreu é que o poder não quer ouvir a verdade, ou seja, o poder não divulga informações para a população. A censura age controlando a opinião pública, assim a população só terá o conhecimento daquilo que o poder acha importante. O Brasil tem uma longa tradição de censura. O golpe cívico-militar de 1964, em que ela foi exacerbada e objetivou, inclusive, a conquista dos corações e mentes dos brasileiros. A censura no Brasil atingia não só a imprensa, mas também os livros, a arte, a música, o cinema, entre outros. Em toda a ditadura, o governo de alguma forma tentou legitimar a censura. Uma das primeiras tentativas foi o Ato Institucional número 5, na qual veio a base da censura política aos jornais em particular e à mídia no geral. No final da década de 60, a censura compunha uma estratégia maior que visava calar notícias e informações e centralizar atividades de censura no intuito de forjar uma imagem do governo e de ganhar adeptos. À medida que a música brasileira ia se desenvolvendo, a censura também a acompanhava. Nessa época, a música brasileira e todas as manifestações culturais situadas entre os marcos da bossa nova e do tropicalismo, ao que tudo indica, havia encerrado. Foi nessa época que surgiu e se consagrou a expressão musical MPB, que veio em busca de uma nova canção que expressasse o Brasil como um projeto que era influenciado pela ideologia nacional popular e pelo ciclo de desenvolvimento industrial. A MPB, mesmo tendo seu espaço na vida social, sofria censura por parte do regime militar da época. Foi nesse período que Caetano e Gil, considerados alienados pela esquerda, foram reprimidos. Dessa forma, o Brasil se encontrava reprimido não só em um nível político-social, mas também cultural. Mas mesmo assim, foram muitos dos que retrataram por suas canções as várias formas de repressão que havia na época. Muitos dos cantores brasileiros foram expulsos do país, porque através de suas canções expressavam um clima de repressão social, política e econômica vivida no país. O fracasso de público do LP Chico Canta, de 1973, é uma demonstração dramática do poder da censura sobre o mercado musical. Chico, que com suas composições, tanto no campo da música quanto no teatro, foi considerado um ícone, uma força de resistência à ditadura. Filho de um grande intelectual, Sérgio Buarque de Holanda,
e de uma pianista, Maria Amélia Buarque de Holanda, Chico recebeu muitas influências dos livros do pai, que o ajudou nos primeiros passos de sua carreira, e escreveu contos e letras de música sobre o mundo ao seu redor, sendo um poeta-repórter com um enorme desejo de renovação. Porém, Chico não se considerava um músico de protesto. Ele se dizia um artista que mostrava o que via e gostaria que fosse mudado. Com o amadurecimento de Chico como pessoa, em seu alto exílio na Itália, surgiram novas obras e novos pensamentos, sempre com um tom de renovação. O artista retorna para o Brasil em um contexto de ditadura muito forte e violenta, escreve outras músicas e peças e acaba por ser mitificado pela sociedade como um ídolo revolucionário, pois a sociedade, desiludida e confusa, procura alguém para se espelhar e sentir que ali mora esperança, pois entre os anos de 1968 e 1974 existia um profundo vazio político no país. Nas décadas de 70 e 80, com a censura mais forte e exigente, grandes poetas e artistas se especializaram na metáfora. Perseguido a tal ponto que bastava sua assinatura para que a música fosse censurada, Chico Buarque optou por usar em 1974 um pseudônimo, Julinho de Adelaide, e é dele a música Jorge Maravilha. Reza a lenda que o verso Você não gosta de mim, mas sua filha gosta era dedicado ao presidente Geisel e a Amália Lucy, filha do general. Há também o trabalho de Capinã, Cacaso, Gonzaguinha, Aldir Blanc, Fernando Brandt e Ney Lopes. O mineiro Sirlan, inexplicavelmente ausente da enciclopédia da música brasileira, tinha se destacado com a canção Vivas a Pátria em 1972, no 7º Festival Internacional da Canção, mas suas músicas foram todas censuradas. Outro compositor que teve enorme dificuldade em lidar com as dificuldades da época foi Sidney Miller, que se suicidou aos 35 anos em 1980. Sidney parecia mesmo não dispor de estômago para atravessar aqueles tempos sombrios. Mais diretos e contundentes em obra e na presença pública, Geraldo Vandré e Taiguara comeram pão que diabo amassou. Taiguara acabou deixando o Brasil em 1983 e lançou o álbum A Censura e a Música Popular no Brasil, que tinha 5 canções de amor e liberdade e era recheado de hinos aos movimentos revolucionários. Algumas canções do paraibano Geraldo Vandré, como Disparada, tornaram-se sucessos nacionais e ícones da resistência à ditadura.